de se aventurar na cozinha e fazer algumas coisinhas especiais? Acho que todo mundo tem um pouquinho disso hoje em dia, né? Então não perde as receitas que a gente vai te mostrar agora. São dois cafés deliciosos e diferentões. Olha só! Inverno combina com certeza com bebidas quentes. A gente sempre acaba preferindo, né? Um cafezinho, um chocolate quente. Claro, tem até quem não gosta, mas olha só. Você não gostaria de tomar, na verdade, comer um chocolate quente com brownie? Ou quem sabe esse moca de baunilha, é isso, Guilherme? Napolitano. É muito difícil fazer um café desse? Difícil não, né? Precisa ter paciência, né? Ter cuidado, fazer devagarinho, tudo preparar com carinho, né? O primeiro ingrediente é sempre o carinho. E depois é só fazer o passo a passo, se concentrar que dá tudo certo. Isso, é. Se der errado, vai ficar gostoso do mesmo jeito. Não tem como errar, então. Vai ficar bonito, mas vai ficar gostoso. Todo mundo, e a gente vai provar hoje, então, que todo mundo pode fazer em casa, deixar assim bonito com essa cara gostosa. Isso, também. É. Tá, anote aí, papel e caneta na mão, que o Guilherme vai ensinar certinho, passo a passo, dessas duas delícias para você fazer em casa. Para fazer a moca napolitana, você vai precisar de uma taça de cappuccino, mais ou menos uma colher de sopa de ganache, que é uma espécie de chocolate ao leite derretido, 150 ml de leite, calda de morango e também de chocolate para fazer a decoração. Café em pó, aquele moído, tipo expresso. Primeiro, a gente vai colocar o ganache no copo. Mais ou menos uma colher de sopa cheia. Para decorar. Depois, a gente adiciona o leite. E a cobertura de morango. Cobertura para sorvete. Então a gente mistura a calda de morango com leite e aí a gente vai vaporizar o leite na máquina. Quem não tem a máquina em casa, pode fazer na panela mesmo. Importante misturar bem e não deixar ferver. Aí a gente vai colocar o leite vaporizado em cima do ganache. Agora a gente vai fazer o café expresso. Aí, no caso, a melhor opção seria o café solúvel, né? A pessoa tem um controle da concentração. E aí ela vai fazer com 30 ml de água, bem quente, dissolver o café. Ou, se ela quiser fazer com o café passado, faz um café bem forte, bastante pó, pouquinha água. E aí ela vai colocar num recipiente que tenha bico para poder colocar, controlar o fluxo do café caindo. Aí agora que a gente colocou o café, a gente vai pegar o que sobrou do leite, da crema, e vai tampar a mancha do café. Vou deixar ele mais apresentável. E aí, por último, a gente vai decorar ele com a calda de chocolate. Aí o desenho fica a critério de pessoa para pessoa. A critério e a habilidade da pessoa. A habilidade também. Esse é o estilo da dona fulana. E aí você pode usar a mesma colherinha para dar um efeitinho. Parece delicioso, hein? Mas calma que ainda tem mais. Vamos ao brownie? Anota aí, então. Uma taça de cappuccino, 150 ml de leite, um brownie fracionado e essa mistura de chocolate em pó, além do chantilly, é claro. O processo é bem semelhante ao do café, mas fique atento aos detalhes. Vai preparar o chocolate quente na máquina, o leite e o pozinho da mistura.
quem não tem ou não achar a mistura do chocolate quente, pode escolher uma receita. Geralmente as receitas são alguma variação de uma barra de chocolate meio amargo ao leite, 100 a 150 ml de leite, açúcar, creme de leite e maisena. Aí cada receita vai da preferência da pessoa, né? O importante é ele ficar bem consistente. A gente já colocou o brownie fracionado dentro do copo. Vai adicionar o chocolate quente. Ele só vai pegar a consistência depois que ferver, tanto para quem vai fazer na máquina quanto quem vai fazer em casa. E aí agora a gente vai colocar o chantilly. Pode ser o chantilly em spray mesmo, no supermercado você vai achar. E aí, por último, você vai colocar os pedacinhos de brownie por cima do chantilly. Deixar ele é aquele tipo de chocolate bonitinho. Isso, é. A gente serve ele e, em vez de falar bom café, fala bom apetite. Aí, depois de alguns minutinhos, aprender o passo a passo, vem a parte boa, né? Poder saborear essas delícias. Vou ficando por aqui, na companhia do Guilherme. Espero que você também tenha conseguido fazer em casa e possa aproveitar todas essas delícias.